Quem tá armado aí até o dente com a sua espada, pega ela aí. Essa glória. Ei, Jesus. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus, aleluia. Pega sua espada aí, mas veja ela aí pra me ver. Glória a Deus. Levanta sua espada aí pra ver se todo mundo tá armado. Glória. Eita, glória. Quem não tiver, dá uma levantadinha na mão aí, tá? O Breno vai te entregar uma espada aí. Emprestado, hein, amado? Porque os irmãos pegam emprestado e levam, né? Eita, glória. Amém? Amém. Esse é só o começo, meu irmão. Enquanto de vaso, nós estamos no sexto elo. Eita, glória. Aleluia. Quem vai passar no vale determinando a vitória, dá um glória a Deus aí. Aleluia, eu creio. E nesse quinto elo, tem tantos testemunhos, né, amados? Quem está aí, os membros da igreja, aí, desde o começo da campanha, são sete elos. Nós estamos no sexto aí. Temos um que teve de testemunho para a glória do Senhor, que é para a glória e a honra dele, amém? Então, amados, pega a sua espada. Vamos lá abrir nossa Bíblia em Malaquias 3:10. Aleluia, Deus. Aleluia. Santo, santo é o teu nome. Quem achar, dá um glória a Deus. Glória a Deus. E quem não achar, fala isso tudo bíblico, pastor. Meu Deus. Meu Deus. Então, né, amados? Ajuda aqui no obreiro, ajuda as meninas a abrir a Bíblia, irmã aqui, ajuda aí. Não pode descansar, se no, na campanha do vale, se já está cansado, no encontro de vaso, então, eita glória! Só falta uma semana, hein? Dorme bastante, porque daqui a menos de 10 dias nós temos um encontro de vaso aí, sexta, sábado e domingo, eita glória, aleluia! Vai ficar pequeno este lugar. Vamos para fora, né? Nós vamos pregar lá fora, tá? Aleluia! Amém? Quem acha, dá um glória a Deus. Glória a Deus. Eu vou esperar mais um pouquinho, amados, porque a palavra do Senhor é que nos liberta, né? Nos alimenta todos os dias. Então vamos se alimentar da palavra. 3:10. Aí. Isso. Eita, glória. Eu vou ler do 9. A gente tem costume de ler do 10. Vamos ler do 9. A palavra vai dizer para mim e para você: todos vocês estão me roubando, e por isso eu amaldiçoo a nação toda. Eu, Senhor Todo-Poderoso, ordeno que traga todos os seus dízimos aos depósitos do templo, para que haja bastante comida na minha casa. Põe minha prova, e verão que eu abrirei as janelas do céu e farei cair sobre vocês as mais ricas bênçãos. Não deixarei que os gafanhotos destruam suas plantações, e as suas parreiras darão muitas uvas. Todos os povos dirão que vocês são felizes, pois você vive numa terra boa e rica. Eu, Senhor Todo-Poderoso, que estou falando. Amém? Amém. Amados, a palavra deixou bem claro. O Senhor, pode estar sentado, pode ficar à vontade. O Senhor, ele não fala assim: talvez você traga. Às vezes, não, ele ordena. O que é ordenar? O que é ordenar? Ele manda, né, você trazer todos os seus filhos. Muitas das pessoas acham que viver o mandamento do Senhor, a palavra do Senhor, é o quê? Jejuar, orar e vir para o culto. Não, amados. Se está escrito na palavra do Senhor que ele está ordenando nós trazer todos os dias, ele está dando uma ordem, não é isso? Para que nunca falte o quê? O mantimento na nossa casa. Que venha a multiplicação. Nós temos testemunha de irmãs aí que estavam passando uma peleja muito grande financeira e fez uma prova ao Senhor. Falou assim: se abrisse, Deus honrasse ela na área financeira, ela ia dizimar fiel. E para a glória do Senhor, ela está dizimando para a glória do Senhor. Então teve muitos. Eu sou a prova disso, irmãos. Eu vivi de cesta básica da igreja. E hoje, para a glória do Senhor, nós estamos abençoando outras pessoas com cesta básica. Então é assim, porque eu ficava com vergonha. Eu falei até com meu pastor um dia desse. Eu tenho ele como meu pastor até hoje. Eu chegava lá, porque quando eu vim para cá, com a Matuzinho para cá, eu não tinha emprego, nada. Eu larguei tudo para cuidar da minha mãe. Aí voltei, larguei salão, larguei tudo que eu tinha conquistado lá, para vir cuidar da minha mãe. E quando eu vi, eu disse: não, eu vou depender dos irmãos.
Então, tudo no leite do meu filho, tudo era um irmão que comprava. E esse tempo dava assim, dá 10 reais, vai lá comprar um leite. Me dava 100 reais para comprar alguma coisa, e tudo eles que me davam. E eu cheguei um dia para o pastor, eu falei, não, pastor, eu só tenho um real para dizimar. E ele falou comigo, é tudo que você tem? Eu falei, é tudo que eu tenho. Coloca lá que Deus vai entrar com a multiplicação. E foi dito e feito, a glória do Senhor até hoje. Deus não deixa faltar nada, irmãos. Às vezes a gente fica com conta atrasada, quem não fica, né? Eita, glória. Mas o armário está cheio para a glória do Senhor. Nunca falta. E quando falta, Deus entra com a providência, gente. Ele entra com um ofertante assim que chega na sua casa na hora certa. Eu dei um testemunho para vocês, nós estávamos na pandemia, que a igreja fechada, não estava tendo dízimo e oferta, os membros sabem disso. Chegou um ofertante, chegou, me chamou, falou, eu quero um abraço a você, pastor. Vem aqui em casa, eu parei tudo para ir lá, nem sabia o que estava acontecendo. Aquele abraço, ela foi, me deu um envelope. O envelope é exatamente o aluguel da igreja. Então Deus honra com aquele. Então, irmão, seja fiel com o Senhor, que ele é fiel contigo. E eu creio que muitas aconteceram, tantas coisas, que nós contamos testemunho que aconteceu nessa caminhada aí, é muito testemunho para a glória do Senhor. Eu sou melhor que vocês? Não. Sou comedora de arroz e feijão como vocês. Mas eu sei que eu sou fiel com o Senhor. E você? É fiel com o Senhor? Mesmo que é o pouco, irmãos. Mas deu aquela viúva, aquela mulher, ela deu tudo. Ela deu todas aquelas mulheres, era tudo que ela tinha. E Deus honrou ela. Deus não quer, eu vou vir aqui, vou aparecer, tem 1.500, não é quantidade, é qualidade. Aleluia. A qualidade sabe o que é? Seu coração, você está dando com amor, com alegria. Porque não adianta você também vir aqui e dizer, vai ofertar com o coração fechado, é porque eu tenho que obedecer a palavra, não, porque não é assim não. Deus é amor, é alegria. Aleluia. Então, amado, pega o seu melhor. A pastora não tem não. Faz uma coisa para a pastora, oferta o seu dia para alguém que precisa. Porque nós estamos precisando, antes nós precisávamos de tempo, e tempo nós temos, e prioridade é tempo, não é isso nós temos de sobra. Aí eu tenho como dizimar, mas tem como ofertar, então oferta o dia para alguém que está precisando, dá um abraço àquele irmão que precisa, seu vizinho. Às vezes você fica o dia inteiro na rua e esquece seu vizinho, está passando, precisando só falar Jesus te ama. Você está ofertando para o Senhor, amém? Vamos fazer os seus dias de sua oferta. E quem não tiver, vai vir aqui na frente. Porque eu estou no ato profético, amém? Que eu creio que a multiplicação vai chegar. E você vai ter para abençoar a vida de outras pessoas lá fora. E você vai ter grandes testemunhos para a glória do Senhor, amém? Pode fazer os seus dias de sua oferta. Meu Senhor, a janela do céu, aleluia.
meus irmãos, que a paz do Senhor, amém? Amém! Senhor, meu Deus, meu Pai, neste momento vem para a tua presença, Deus, para te exaltar e te glorificar, Pai. Te peço que o Senhor possa abençoar poderosamente a vida de cada dizimista ou ofertante, Pai. Que o Senhor nunca deixe faltar uma fé de Deus deles, Pai. Você vai multiplicar 10 vezes mais aqueles que não deu porque não tem. Envia o recurso a favor deles, Pai. Eu preciso da multiplicação sobre a vida de cada um, em nome de Jesus. Amém. Isso é um testemunho, viu, amado? É toda tímida, viu? Toda envergonhada. Ela tá aqui, é testemunho grande. Oh, é assim passando mal, né? Pega de supressão. Eu já te avisado, tá bem? Vamos receber o pregador da palavra, amém. O pastor Tiago, e as palmas que glorificam o Senhor. Mas eu falei pra não preocupar com o relógio.
Brincadeira. Ah, lá, velho. Brincadeira, viu, pastor? Achou? 15 e 8? Diz assim, ó. Qual mulher que tendo 10 dracmas, se perdeu uma dracma, não acende a candeia, varre a casa, busca com diligência até achar. Achando, convoca as amigas, as vizinhas, dizendo: alegrai-vos comigo, porque achei a dracma perdida. Assim vos digo, a alegria diante dos anjos de Deus por um pecador que se arrepende. Então, o mundo se for mais crente que está do teu lado, seguir até ele dar um aleluia. Diga assim, ó. E diga assim para ele, ó. Você vai dizer para ele com essa voz do profeta. Achando a dracma. Ela chama as amigas. Ela chama as amigas. Chama a vizinha. Chama a vizinha. E diz: alegra comigo. Alegra comigo. Porque eu encontrei. Porque a minha perdida. Porque a minha perdida. Então, segura aqui, alegra comigo. Porque a minha perdida, né? Glória a Deus. Muito legal. Dia pra trás eu fui ver um amigo meu pregar. Grande, rapaz, demais. Vejo que eu tô velho, viu? O menino tem uma força, ele tem 23 anos. O menino tem uma força. Você lembra o Marcos Feliciano, né, que tava no auge ali, assim? Rapaz, o menino fazendo, eu falei: rapaz, tô velho, eu não consigo fazer mais essas coisas. Mas é bom, pelo menos vem a barba branca, vem a experiência, né? Irmãos, o texto que lemos e o texto que está em apreço é um texto que vai falar de perda. O que me chama a atenção nesse texto é que esse texto vai trabalhar de uma maneira muito poderosa. Jesus está ensinando para o povo, haja vista, que escribas e fariseus vão se levantar contra Jesus, para querer questionar a Jesus, para querer envergonhar a Jesus. Se tentaram envergonhar Jesus, imagina eu e você, então não se preocupa. Se tentaram calar a boca de Jesus, imagina a minha e a sua. Se tentaram colocar pedras no ministério de Jesus, imagina o meu e o seu. Então Jesus está ensinando em uma série de parábola. Pastor, o que é parábola? Parábola era a forma que Jesus tinha de alcançar do mais sábio ao mais leigo. Glória a Deus. Parábolas são pequenas histórias que Jesus tinha para narrar o acontecido ou que ele queria transmitir de uma maneira que todos pudessem entender e ouvir e compreender o que ele falava. É bem verdade, eu pergunto para algumas pessoas aqui que lê a Bíblia, entende tudo que lê? Não. Sim ou não? Não. Às vezes você lê e fala: rapaz, não entendi com lufas do que esse negócio falou. Meu Deus, é endemoniado ou desviado? Eu já escutei gente falar comigo assim, eu morava em Londres, e aí ele falou assim comigo assim, a moça falou comigo assim, ah, eu devo estar endemoniado, porque eu leio, não entendo. Não tem nada de demônio, você não lê nem entender. Né? Nada a ver. Então muitas pessoas ficam: não, parábolas são pequenos sermões que Jesus vai dar para que a pessoa possa compreender. Então, Jesus vai falar acerca de uma dracma que havia se perdido. Jesus vai dizer assim, ó: qual a mulher que perdeu? Meu Deus. Dá água, hein? A ponto de ter irmão, diga: alguém que gosta de perder? Alguém aqui gosta de perder? Aponte o dedo para ele e pergunta para ele: você gosta de perder? Alguém aqui ora para perder? Não. Você ora para perder? Alguém aqui ora, pastora, para dar as coisas erradas? Não. A senhora já orou para tudo errado? Não. Já orou? Já posso. Já orou para... Alguém aqui já? Desse lado? Não. Todos nós oramos para quê, Tiago Monchara? Na revelação dele. Não falou, cara. Tá certo. Você olha para o quê? Tá certo. Para as coisas acontecerem. O milagre chegar. Só que entenda: nem tudo que você orar vai acontecer. Nem todas as vezes que você orar
o céu vai se abrir. Meu Deus! Deus não é obrigado a escutar a sua oração toda vez que você abrir a boca. Porque Deus não tem obrigação de responder o seu propósito só porque você está fazendo o propósito. Porque tem gente que acha que pode barganhar com Deus. O que mais me intriga nesse evangelho do século XXI é: eu vou parar de beber para Deus me abençoar. Eu vou parar de fumar para Deus me abençoar. Eu vou parar de piriguetar para Deus me abençoar. Aonde que isso é obrigação de Deus? Você para de beber porque senão a cachaça vai te dar uma cirrose. Você para de beber porque essa cachaça, essa bebida que você bebe vai fazer mal. Você tem que parar de fumar. Não é para Deus te dar o farol, a varola, a casa, o carro. Não, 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 não. Você tem que parar de fumar porque esse cigarro vai te levar você para um CTI arrebentando com o seu pulmão. Meu Deus. É verdade. Tem gente que acha assim, não, eu vou fazer uma barganha para Deus o quê? Eita, se engana. Deus não é obrigado a escutar todos os propósitos que você faz. Deus não é obrigado a escutar toda oração que você faz. Entenda e não se frustre por causa disso. Porque tem gente que fala assim, ó, eu vou fazer 300 madrugadas e Deus tem que responder. Aí na 299 eu não respondo, ele vai e se frustra. Ei! Jesus, ele vai dizer assim, se for necessário, tira de mim esse cálice. Passa de mim esse cálice. Aí o céu se cala. Se o céu se cala para Jesus, imagina para você. Deus. Se o céu se cala para o Filho dele. Então não se frustre à toa. Não quebre a cara à toa porque você acha que tem que ser do seu tempo. É do tempo dele. Eita glória. Mas vamos entender um negócio aqui aí. Vai pra lá de perca. E sabe o que eu aprendi, Raquel, nesse tempo? Sabe o que eu aprendi, moça, nesse tempo? Sabe o que eu aprendi nesse tempo, Raquel? Sabe o que eu aprendi? Que perder é necessário. Aleluia! Glória! A gente não gosta de perder. Mas perder é necessário. Aleluia! Eu vou dizer de novo, para ver se você melhora esse glória a Deus. Perder em Deus é lucro. Te amo, Jesus. Talvez até hoje você não entendeu porque teve coisas que saíram da tua vida. Aleluia, glória a Deus. Talvez até hoje você não entendeu porque coisas se afastaram de você. Aleluia. E até hoje você fica tentando achar uma explicação, uma solução. Não tem razão nem explicação. Foi Deus que tirou. Porque através da perca vai vir entendimento e ensinamento. Glória a Deus. Eu vou dizer de novo para ver se você melhora esse glória a Deus. Até hoje você fica brigando com Deus porque algumas coisas saíram. Até hoje você fica se questionando porque você perdeu algumas coisas. Só que você tem que entender que perder em Deus é pedagógico. Perder em Deus te faz ser melhor. Perder em Deus te faz ser melhor. Mas depois da perca você ficou mais forte. Depois da perca você ficou mais sábio. Depois da perca você ficou mais sucinto. Depois da perca você se fortaleceu mais. Então para de reclamar da perca e começa a entender que Deus só tirou porque algo maior e melhor está por vir. Tem coisa que Deus arranca que dói. Mas entenda, tem coisa que Deus arranca, vai doer agora. Quem aqui já entrou ferpa no dedo? Quem aqui já entrou ferpa no dedo? É bem verdade que quando a ferpa entra, você pega a agulha e dói. Mas é uma dor que aquela hora vai passar. Se você deixar a ferpa, pode gerar uma gangrena. Se você deixar a ferpa, você talvez tenha... Ah, eu vou falar. Talvez você...